che ti amo. Se cade il mondo, allora ci spostiamo. Se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino. È così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è morto, che cosa c'è di strano? Ma tu fermato, almeno mai ci amiamo. Boa noite, mais uma bela Itália aqui pra vocês. Chegou o sábado, Giovanni, Armando. Chegou o Jorge Adrian. Nossa. Boa noite, Armandinho. A semana inteira, hein, Giovanni, esperando. A semana inteira, fiquei esperando. Espera. Isso aí, Giovanni. O que vai ter nesse programa? O Giovanni e Jorge tem tanta coisa boa essa noite. Animado aqui. Tá, tô... tô achando mesmo. É uma delícia. Meninos, essa noite tem o quê? O que tem na Bela Itália? Tem Túnel do Tempo! Tem o Túnel do Tempo. E hoje, Giovana... Hoje a gente vai chorar nesse Túnel do Tempo. Ih, já sei quem vem. Eita, vamos chorar, eu acho. Não sei não. Saudade, que saudade que vai dar. Vai dar uma saudade. Verdade. E que mais que a gente vai ter? Vai ter o Andiamo. Voltou o Andiamo e é um sucesso. Todo mundo quer conhecer um pedacinho lindo da Itália. Todo mundo. Né? Eu? Todo mundo esperando. Eu adoro. Ai, a gente ama, né, Durian? Vamos falar onde é, porque hoje é lindo, hein? Ai, meu Deus, não meu vamos falar. Meu Deus. O que mais que tem? Música italiana, não preciso nem falar. De montão. Tem de montão. Tem um clipe lindo, meu, hoje. Tem clipe, Giovana, clipe seu? Hoje. Olha. É, tá chique, chique. Esse programa tá maravilhoso. Ah, tamo bombando. Giovana, você vai voltar pro piano hoje, hein? Vai? Opa, vai. Foi um sucesso. Não sei, Giovana, se vou, não sei. Não, todo mundo, vou como pensar, é que é? Vou pensar. Hashtag Giovana no piano. Quero ver se vão pedir. Se pedirem na rede social. Não, já pediram pra mim. Lá no Instagram, eu não vou. Se não, não vou. Olha, hashtag, é isso que se fala? É assim que se fala? Vai, Giovana, não, vai, não Giovana. Sei. Hashtag Giovana no piano. Isso aí, vamos lá. E essa meninos, canção de Durian, sucesso. Todo mundo canta também. Todo mundo canta. Apaixonadamente. Essa nas festas que a gente faz, as festas das casas. Ai, meu dos Deus. Clubes. Não pode faltar. Festa italiana, por exemplo. Pedem e cantam juntos sempre. É uma loucura. Italianas. É uma loucura. Aquilo que a gente fala pra ele, Giovana, como é que é? A gente fala pro Durian. O quê? Io che non. Io che non vivo senza te. Deixa eu só dizer um negócio. Vamos agradecer o pessoal que foi no Rio de Janeiro assistir a gente, que tava meu super lotado. A gente hein? Não meu falou. Deus, que delícia. Meu Deus, obrigada a todos loucura, os cariocas, hein? A todo que mundo loucura. Que foi ao Teatro Riachuelo lá no Rio de Janeiro. Foi lindo, lindo, lindo. Vou ter que voltar em abril ou maio. Obrigada também ao pessoal que compareceu lá em Caraguatatuba, lá em Santos. Pessoal, muito obrigada a todo mundo que tem ido aos nossos shows. A gente agradece muito nossa, o carinho saudade. De vocês. Vocês são incríveis. Nem muito, palavras muito, muito obrigada. Tanto viu? Agradecer. Eloá foi lá e levou a família, hein? Eloá, que céu. Delícia. Ela não perde também bem, a gente. Beijão. E agora sim, pra vocês, Io che non vivo senza te. Vamos lá. Thank you.
Siamo qui, noi soli, come ogni sera, ma tu sei più triste, ed io lo so perché. Forse tu vuoi dirmi che non sei felice, che ho visto cambiando, e tu mi vuoi lasciare. Io che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Sei mia, ma niente lo sai, separarci un giorno. Forte, hein? Nossa, música de emoção essa daí, Jorge. Meu Deus do céu. Todo mundo gosta também nos nossos shows, cantam junto, é lindo demais. Mesmo, demais. Todo mundo canta junto. Ô, Jorge, quem quiser ouvir em casa, ouvir ou em no casa, carro, escutar 50 músicas italianas. Principalmente essa que eu gravei. Também. Nossa. Tá lá. Gravei lá no pendrive. Meu isso Deus. Aí, tá lá. Como é que faz pra escutar a Bella Italia o dia inteiro? Você pode mandar um WhatsApp agora, pra esse número. Vai vir lá pra você já. Todos os dados, quanto custa, tudo direitinho. O pendrive da Bella Italia. Pendrive da Bella Italia. Vem as informações. Tá bom. Você só passa o seu CEP, já soma para você o valor que custa da postagem, né? O SEDEX. O frete. E aí é enviado para você rapidamente. Nossa, que lindo, Durian. Lindo. É fácil. E sabe o que tem dentro desse pendrive, Giovanna? Eu não sei o que tem, Durian. Fala, 50 mais italianas, Giovanna. 50 músicas? As melhores que nós gravamos. Mas dá 4 horas de música, 50 músicas. É isso aí mesmo. É muita música. É muita música. Além das 50 músicas, tem mais. Tem mais. Show inteirinho gravado no Credit Card Hall. Meu com Deus. Jorge, a Giovanna e a Armandinho já convidados. É mais 2 horas. Sabe quem tá convidado lá? Eu sei. Aguinaldo Raiol, nosso grande Aguinaldo. Otemar Dutra Júnior. Otemar Dutra. Silvio Brito. Thiago Arancã. Nossa, quanta. Liriel. Margarete Pires. É muita gente boa, hein? Coisa linda. E o Padre Juarez. Padre Juarez. Como eu esqueci do Padre Juarez? Nossa, queridíssimo. Nosso padrinho. Quem mais, Giovanni? Fotos da Bella Italia. Fotos, nossa, pra você pendurar na sua parede. Ó, que maravilha. Tem também videoclipes pra você falar, ai, que saudade que eu tô tudo da Giovanna. Tudo isso, Giovanna, aí dentro desse negocinho. Que saudade que eu tô desses lindos. Então, tem tudo isso aí dentro desse negocinho. Você viu que tecnologia incrível? Né? É lindo pra dar de presente. É só colocar no seu USB da sua TV, do seu rádio. De presente de Natal. É maravilhoso. Coisa mais rádio, mas onde? No rádio, no computador, na TV. Onde tiver uma entradinha USB. Eu coloquei USB. Na minha TV, funciona maravilhoso. E vamos escutando, né? Agora, sabe o que é legal? Armando, né? Você pode pôr... É verdade. Ai, meu Deus. Você pode pôr o seu pendrive para tocar
e preparar um belo de um prato, que eu não sei falar parar, um macarrão, um espaguete, um macarrone. Prefiro um macarrone. Abrir uma garrafa de vinho. Usando o quê? O quê? O quê? Um pendrive. E? Verde, branco e preto. Ah, meu Deus do céu. Deu verde, branco e preto. Ai, que lindo. Aê! Olha só. Foi você. A senhora já se sentiu. Sua modelo. Ô, Giovana, segura aí, irmã. Prepara um belo espaguete. Eu sou a modelo. Olha aí, ó. Olha lá. Você viu teus bolsos aqui, Giovana? Vi, dá pra guardar aqui um negocinho, um negócio de cozinha, né? Que eu não... Você vê que eu cozinho bem, eu sei. Dá close aqui no avental da Bela Itália. Que lindo, olha, presentão de Natal junto com o pendrive, hein? Imagina você cozinhando e a gente aqui na barriga, a sua barriga. Você ouve o pendrive e cozinha com a gente. Jorge Durian roubando toda a comida. Eita, olha, sim, hein? Adorei, céu. Adorei. Tem outras cores, né? O Durian. Você já pode ir, bate uma foto e manda pra gente, hein? É tudo aí nesse telefone. Por esse telefone. Você compra, bate uma foto e manda pra gente, nós vamos mostrar aqui no programa. Vamos mostrar no programa, olha! Você comprou, disso. Bate uma foto e manda pra cá. Ah, que aí, legal, Durian! Ótima ideia! Eu bolei agora. Imaginei. De bolar agora. Imaginei. Pra aumentar as vendas de Natal. Fala, Armando. Agora chega. Giovana canta. Agora eu, já? A música é linda, Giovana. Posso falar? Esse clipe... Eu ia falar isso, Armandinho, que esse clipe quem fez foi a Rede Vida de televisão. É um clipe lindíssimo filmado lá no Museu do Imigrante, aqui em São Paulo. Tem um museu lindo, lindo, com um jardim maravilhoso. E essa música tá no pendrive também. Tá no pendrive também. Isso aí. Vamos assistir o clipe de Nella Fantasia. Eu sou.
posso andare via, voglio restare solo con la malinconia, volare nel cielo. Non chiesi mai chi eri, perché scegliesti me, perché fino a ieri credevo fossi un re. Perdere l'amore quando si fa sera, quando tra i capelli un po' d'argento ricolora, rischi di impazzire, puoi scoppiarti il cuore, perdere una donna, avere voglia di morire. Lasciami gridare, rinnegare il cielo, prendere a sassate tutti i sogni ancora in volo, mi farò cadere ad uno, spesero le ali del destino e andiamo vicino. Comunque ti capisco, mi ammetto che sbagliavo, facevo le tue scelte, chissà che pretendevo, e adesso che rimani di tutto il tempo insieme, un uomo troppo solo che ancora ti vuole bene. Perdere l'amore quando si fa sera, quando sopra il viso c'è una ruga che non c'era. Provi a ragionare, fai l'indifferente, fino a che ti accorgi che non sei servito a niente. E vorresti urlare, soffocare il cielo, sbattere la testa mille volte contro il muro, respirare forte il suo cuscino, dire tutte le colpe del destino, se non ti ho vicino. Maravilhoso! Que música linda, Durian. Demais, né, Amador? Olha, e vou te falar, hein? O quê? E esse acompanhamento aí no piano? Nossa, meu Deus do céu. É que você não ia mencionar? Meu Deus. Ela voltou. A coisa mais importante dessa apresentação fui eu ao piano. O que, que é isso? Verdade, Giovana. Meu Deus. Mencionar essa participação maravilhosa. Nossa, linda pianista, hein? Tirei na hora aqui o tom da música em Mi maior, depois vai pra Mi bemol. Nunca vi uma música que inventa subir e desce. Isso, ela mesmo. Sobe e desce. Que isso, Durinha? É só pra me zoar, né? É, claro. É só pra falar assim, Giovaninha, quero ver se você vai. Vamos ver. Você vai junto aí. Quero ver. Eu fui. Ela foi. Foi meio a meio, ai, mas Deus. Eu fui. Tá bom. Dou pra Mi bemol. Ai, meu Deus. E aí é Giovana Mayra. Aqui é Giovana Mayra. Não é qualquer um. Chora. Chora. Quem que tocava piano? Deixa eu ver. Chora Richard Clayderman. Isso.
Chora, chora. Chora, Richard Clayderman. Que lindo, Giovanna. E a música linda, Durian. Puxa, essa música também tem no pendrive. É maravilhosa, né? O sucesso do... Ai, meu Deus, ele, o Massimo Ranieri. Massimo Ranieri. Que é vencedora do Festival de San Remo, essa música, essa né? Essa música ganhou, é. Espetacular, só podia ganhar, linda, né? Linda. Logicamente. Adoro cantar ela, adoro, adoro. E mais, Giovanna? A Giovanna fica lá mais um pouquinho? Fica lá, porque nós vamos trazer, sabe quem, agora? Ah, é o Túnel do Tempo vai agora? Vai chorar agora, né? Ah, eu sei quem vem. Ai, ai, ai. Tô vendo ali, ó, vai chorar. O Túnel do Tempo dele. É. Nino Valsani. Nossa, o grande Le donne vou baciar. Se le donne vou baciar. É uma opereta de Franz Lehár, a opereta Paganini. Aliás, deixa eu contar só uma coisa pra vocês. Essa música que vocês vão assistir, ela foi gravada no Teatro Zácaro, inauguração em 1982. Teatro Zácaro 82, isso daí. Meu Deus, eu nem tinha nascido. Não, nós então... não, né? Eu... Ele, o maravilhoso, o maior tenor de todos os tempos. Um brasileiro que, ó, levou nossa música, nossa arte lá pra fora. Ele, Nino Valsani, pra vocês. Andiamo a vedere. Paizinho, vai lá, papai. Se le donne vou baciar. Nossa, olha só. Que lindo, hein? Que lindo, ei, Giovanna. Grande Nino Valsani. Meu Deus do céu. Paulo Spartani lá? Eu vi, cara. Maravilhoso. Novinho, bem, o Vanucci, o pai do Marcelo Vanucci, o Henrico Vanucci. É mesmo, era ele ali. Ali naquele meu vídeo. Meu Deus, olha, do céu, que lindo, hein? Durian, 82. Giovanna, eu comecei a cantar em 79. Em 82, eu ganhei o prêmio do Flávio Cavalcante, A Grande Chance. Foi anos. Nesse ano, é com 15 anos. 15 anos. O melhor intérprete de música italiana. Eu lembro do Flávio Cavalcante. Saudade, né? É. Nossos comerciais, por favor.
nossos comerciais. Que saudade. Levantava a mão assim. Boa noite, Brasil. Boa noite, Brasil. Eita, que bom, né? Lindo, né? Saudade. Saudade mesmo, Armando. Olha só, Armando. Jorge, fala. Todo mundo que quer assistir o show da Bela Itália. Ah, e agora é as datas. Tá acabando o ano. Muita gente perguntando, Durian. Tá acabando o ano, Giovana. Ah, tá acabando o ano, tá acabando a sua oportunidade em 2024 de ver a Bela Itália. É, dia 28 do 11, Giovana, nós vamos encerrar. Mais uma data, isso. Onde vai ser? A cantina. Lá na cantina Ouro Branco, hein? Então, a sua última oportunidade de ter aquele jantar gostoso com o maridão, com a esposa, com a mãe, com o pai. Família, os amigos. Isso, uma delícia lá na cantina Ouro Branco, dia 28. 28 de novembro. Ainda dá tempo de você comprar o seu ingresso. É verdade. Isso aí. Pode ligar nesse número aí que você compra direto aí, tá? Leva seu grupo todo e fica perto da Giovana, do Armando, Durian, do Jorge e Durian. Giovana, que jantar maravilhoso lá no... A gastronomia lá é maravilhosa. Isso vai ser um cardápio diferente, tá? Diferente. De Natal? É. Ai, que chique. Maravilhoso, maravilhoso. Depois, vem... O show vem do dia 21. 21 de dezembro. 21 de dezembro. Lá no Teatro J Safra. Encerra. O encerramento da nossa turnê 2024. Já se preparando para de 2025. E é o Natal show. Luz. Natal Luz. Você pode entrar lá, eventim.com.br. Você compra direto pelo site eventim.com.br ou lá no Teatro J Safra. Você pode entrar no site também. Lá você vai encontrar a gente, é claro. É só colocar a Bela Itália. Isso aí. É só colocar isso. Vai ser lindo, hein? Vai ser maravilhoso. Lindo, maravilhoso. E já tem coisa pro ano que vem aí? Já tem? Coisa pro ano que vem. Grande já? Eu queria falar uma data que a gente não falou, que é no dia 20 de dezembro, nós estaremos... num show lá em Interlagos, no Shopping Interlagos. Shopping Interlagos. Isso lá aí. Lá com a Carla Bordom. Dia 20 de dezembro. Isso mesmo, encerrando. Isso é gratuito, tá? É gratuito, esse é gratuito. É um show ali na Praça de Alimentação, que é o especial de Natal do Shopping Interlagos, que a gente tá todo ano lá. Beleza. Mais de 10 anos já. Maravilha. Lembrando esse Natal maravilhoso. Isso aí, e dia 24 de janeiro... Aí sim, a nova turnê. Começa onde, Giovana? Não vai dar spoiler. Não, a gente só vai dar spoiler da cidade onde a gente vai estrear. Que vai ser em Juiz de Fora, Juiz Minas de Gerais. Fora. Ui, que lindo. Teatro, no Cine Teatro Central, certo? Isso, chegando, abrindo a nossa temporada, que vai dar muita sorte em Minas Gerais. Isso aí. É isso aí. Juiz de Fora. Juiz de Fora, vamos lá. As próximas datas do ano que vem, a gente vai passando ao longo dos programas, tá, Giovana, bom? Eu quero ver agora... Ele. Agora a gente vai trazer o filho. Trouxe o pai, agora vai trazer o filho. A maior voz desse planeta. Ele. Ah, Durian. Ah, para, que isso, eu sou seu fã. Ele canta agora Jesus, Alegria dos Homens. Mas como é que se fala em inglês, Armando? Ah, tem que perguntar pra Giovana. Jesus. Joy of Men's Desiring. Vocês estão fazendo eu tocar piano, falar inglês, apresentar o programa. Traduz, eu então. Quero cachê duplicado desse quero, programa. Tradução agora, Giovana, então vai. Jesus, Alegria dos Homens. Ah. Ei, pra vocês, Armando Valsani. De bar. Ó, que chique. Thank you.
Este é um clássico, hein? Essa é uma área de ópera. Meu Deus. É, Giovanna. Coro dos Hebreus. O Coro dos Hebreus, isso. É lindo demais, hein? Quem não assistiu... A ópera Nabucco. Coloca lá no YouTube e assiste. Nabucco, Giuseppe Verdi. É lindo demais. Maravilhoso. São judeus, né? Aham. Nessa... Do coro, né? Lindo. É, demais, nossa, né? Durian e Giovanna. Meu Deus do céu. É só... Ah, você pode ver no YouTube, mas na televisão é só aqui na Bela Itália. Ah, não. Não vai existir no YouTube lugar. Você vai ver, mas na televisão... Esquece, irmão. Nós estamos no Brasil inteiro hoje. Não toca em lugar nenhum. 6 milhões de que pessoas isso? assistindo a Bela Itália. Meu Deus. 6 milhões de pessoas assistindo agora, nesse minuto. São 6 milhões. Imagina quanta gente. É por isso que é tanta gente, porque toca uma música dessa claro, na televisão. Nós somos líder de audiência nesse horário. É fácil de saber, né? O que você acha, Giovanna? Eu acho isso demais. Eu acho que pode aumentar para uns 10 milhões, pode, né? Pode aumentar para 220. É só você chegar e falar para o seu amiguinho. Assiste a Bela Itália todo só sábado. Só divulgar isso. Lá na Rede Vida de televisão. O canal da família, o melhor canal. Melhor. Verdade, que coisa melhor que aqui? Não, que tem. Não. Aqui tem a Bela Itália, os outros não têm. Viu? Tem todos os programas maravilhosos e a Bela Itália hoje. É isso mesmo. Presente para todos os telespectadores. O Durinha e Giovanna. Sim, Armando. Não somos só nós três aqui na não, Bela Itália. Não, claro que não. E uma baita de uma produção, uma equipe maravilhosa, uma verdadeira família ei, com GL. Família, família. Nossas câmeras, nossa direção, nossa produção lindo, lá em cima. Lindo, meninos. Olha todo só. Todo o pessoal. Olha essa galera aí, linda. Gente, olha só isso. Isso, quando a gente faz a pizza, então, meu Deus do céu. É por aí, isso aí, que a Bela Itália vai tão linda pro ar. Olha como ele tá lindo, olha como ele tá bonito, olha isso. Por causa de toda essa equipe maravilhosa. Olha o outro, olha o galã, esse é o galã da Bela Itália. Olha isso. Quem tá dirigindo a Bela Itália, hein? Hoje tá o Giovanna e Giorgio. Laura, linda Laura, maravilhosa. A Laura pertinho, cuidando. Puta, nossa, olha como ela é bonita, hein? Meu Deus do céu. Que gente linda trabalha aqui. No som, o tem um nome lindo, que é Laura. Laura já é lindo. O som, a iluminação, a maquiagem. Quem é o desde cara? Que a gente... Cuida do nosso som aqui mesmo? Wagner Bessi, meu Deus, hein? É por isso que a gente consegue gravar fácil. A gente grava fácil com esse chega retorno. Na casa de vocês com essa qualidade linda que vocês adoram. Aliás, esse próximo quadro já tem essa qualidade linda. Sim, que é produzida aqui na Rede Vida, especialmente para o nosso programa Bela Itália, com pontos turísticos lindos para você sonhar com a Itália. Quem que... Fala. Onde a gente vai hoje? Eu não sei. Vamos deixar? É o Panteão, né? Surpresinha? Panteão, é hoje? É. Panteão? Que lindo. É. Então vamos. Panteão, vamos lá. Povedere. Andiamo, ei, Bela Itália. É. Quando falamos em Panteão, é normal pensarmos nos monumentos gregos. Mas você sabia que existe um Panteão na Itália? Ele recebe o nome de Panteão de Agripa, e este marco na arquitetura surgiu em 27 a.C., no período do Império Romano, quando o imperador era Augusto. O prédio foi encomendado por Marcos Agripa, genro de Augusto, que tinha como objetivo ter um local de adoração aos deuses. Apesar de ser extremamente conservado e ter 2.000 anos de história, o Panteão de Agripa que conhecemos hoje não é o original. Acontece que em 80 d.C. o edifício sofreu um incêndio e somente 126 d.C. o imperador Adriano finalizou a reconstrução do local. Com o passar dos anos, o Panteão recebeu novas funções, como por exemplo ser uma igreja para celebrar missas e casamentos, sede da Academia Pontífice de Belas Artes e Literatura Virtuosa de Roma e também túmulo de grandes nomes italianos, como o pintor Rafael e o rei Vitorino Emanuele II. A arquitetura é bem chamativa.
tendo a entrada retangular, com diversas colunas corintinas de granito e o fundo circular. O chão de mármore é o mesmo preservado há séculos, e sua cúpula tem o teto desenhado para formar a abóboda celeste, além de o óculo no ápice e a porta de entrada as únicas fontes de luz natural. Este é o Panteão de Roma, uma das joias da Bela Itália. Nossa, que lindo, Durian! Lindo! Meu Deus do céu! Foi lá, meu. A gente viaja, né, nesse era quadro. Muito, é muito gostoso. Giovana, a gente viaja, conhece tanto lugar maravilhoso. Dá vontade de ir pra lá, né? Dá a galera que tá assistindo já vai fazendo a sua listinha de lugares para se conhecer na Itália. Verdade, Giovana. Né? De Giovana. Enquanto você atualiza a sua listinha com o Panteão, a gente vai cantar uma música pra você. Essa música não é italiana, não, hein? Não. Essa música é do John Denver. Mas é linda, hein? Com é Plácido Domingo. Maravilhosa. John Denver americano. É. Os maiores sucessos. Lindo demais. O grande. Todos os americanos amam John Denver, né? Falecido. Inclusive, essa música que foi gravada, né? Perhaps Love, o Plácido Domingo. Isso. Espetacular. Agora vocês vão ouvir na voz da Bela e os Tenores. Lindo, vamos lá. Essa vamos ver. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. Witnesses to give you comfort, it is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, the memories of love you bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer, it wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memories of love will see you through. For love to some is like a cloud, to some is strong as steel. For some a way of living, for some a way to feel. And some say love is not enough, and some say letting go. And some say love is everything, some say they don't know. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain, like a fire. I should be forever, and all my dreams come true. My memories of love will be of you. And some say love is not enough, and some say let it go. It's like an ocean, full of conflict, full of pain, like a fire in its cold outside, and then it rains. It invites you to live forever, and all my dreams come true. My memories of love will be of you. Giovanna e Jorge, mais uma que só toca aqui na Bela Itália. Só. Ai, aonde vai tocar mais, me fala? Como a gente gosta de cantar, hein, Giovanna? Fala, fala. Conta um pouquinho disso. Como a gente gosta de levar tudo isso para todos vocês. Uma delícia, né, Armandinho? A gente andar pelos lugares e as pessoas virem abraçar. A gente fala, eu não perco o seu programa. Vocês fazem a alegria das minhas noites de sábado. E não tenha vergonha, não, de encontrar a gente no aeroporto, encontrar a gente na rua, no carro. Vem falar. Pode falar com a gente. Vem abraçar. Vem dar beijo. Vem abraçar, vem abraçar. No avião. No avião é uma loucura, né? Giovanna? Começa assim. Eles olham
o Jorge, com o topete, primeiro. Eu conheço aí esse fala, topete. Parece que eu conheço e essa é pessoa. E é familiar. Aí vem o Armandinho, viu, Lara? O Armandinho vem do ladinho ali, pô, também é parecido. Olha. Quando vê a Giovana, começa, começa a gritaria dentro do avião. Tem jeito. E no aeroporto. Olha e lá, a Giovana. Meu Deus. É, nossa, são eles, sim, são eles. Eles. Agora sim, eu sei, tenho certeza. Trio, é o trio. O trio. São os três, né? Senão não tem graça. Ô, Giovana, fala uma coisa pra mim aí, e Jorge. Todo mundo que quer saber mais da Bela Itália vai onde procurar? Onde? Vai seguir a gente nas redes sociais. Seguir, né? Tem que onde, Giovana? Ver as novidades, o que a gente anda aprontando. Ah. Você segue lá o nosso programa, que é o Instagram, @abelaitalia. Segue a gente lá. Tem também os nossos Instagrams particulares. Segue a gente lá também, @giovanamaira, @jorgedurianoficial e @ArmandoValsani. Que lindo! Certo? Oh, que maravilha! Tudo gatão, oh, magrinho. Tudo bonito, oh, tudo meninos. Gosta de bater papo com você na internet. Ai, a gente adora. Nossa, por isso que eu não tirei o meu Orkut do ar ainda. Nossa, eu imagino, meu Deus. Antigo, e agradecer, né? O que essa noite maravilhosa, oh, né, Durian. Agradecer a pianista da noite, Giovana Mayra, obrigada! Giovana! Giovana no piano, sempre, hein, Giovana? Não, sempre é muito longe. Ah, pelo menos um bloco do é programa, muito tempo, vai. Sempre, sempre. Meu Deus, é muito. Pelo menos uma participação mais do que especial, mais assim, do da Giovana no piano, né? Claro. É, nada que uma BMW não resolva, fica tranquilo. Pra embelezar o nosso programa, ficar mais bonito ainda, Armandinho. Com a Giovana lá no piano, né? Que coisa linda. Armandinho e eu arrasamos na viagem para Caraguatatuba. Oxe, nossa, eu... Fomos comendo pastel. Ai, que delícia, meu. É, meu Deus. O Durian não eu foi. Eu no outro carro. Durian foi depois uh-huh. E a gente foi antes para comer pastel. Isso e não aí, dá para ele. Dá aquelas paradinhas e vai comendo pastel, você coxinha. Você imagina onde a gente parou. Ah, eu não quero saber. Conta, não, não quero saber. Meu Deus, Durian. Pronto. Você foi no da linguiça, que eu sei. Aham, parou na linguiça. Eu sei. Ele, eu Cê sei. Você tá achando que eu não sei Cê os seus desejos, os seus gostos? Vou parar na linguiça. Maravilhoso. Serra ali, pelo amor delícia, de Deus. Aquele lanchão, hein? Meninos, e a gente vai chegando no finalzinho de mais uma não. Bela Itália. Sempre aqui na não nossa Rede Vida de televisão, o canal da nossa. Família. Até a próxima semana, todos nós aqui de volta. É, tchau, paizão. Tchau, obrigada pela audiência. Obrigado. Tchau, Bela. Una mattina, mi sono svegliato. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Una mattina, mi sono svegliato. E ho trovato l'invaso. Oh, partigiano, portami via. Portami via. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh, partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio, e se io muoio, da partigiano, da partigiano. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao. E seppellire la su montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellirò la su montagna sotto l'ombra di un bel fior. E seppellirò la su montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, bella ciao. Questo è il fiore, e questo è il fiore, da partigiano, da partigiano. Oh, bella, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. Ciao, ciao, paesà. Paesà.
sábado que vem, não perde, não. Bacio.